I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide. Tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. Oh, oh. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I play for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a light and there's a fire coming out of me. Every time I see, sugarcoat and reconcile, so I can do a dance and make us both forget, only to start it up and play it out again. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Mais um vlog aqui no canal de rotina doméstica, do jeitinho que vocês gostam. Como vocês já viram aí no comecinho do vídeo, já aguei minhas plantinhas, gente. Eu gosto muito de aguar as plantas na parte da manhã ou à noite. E aí tá um calor, né, gente, aqui na minha cidade, aí sempre tem que estar aguando as plantinhas, principalmente a Fitônia, que ela gosta muito de água. E aí, almocei, não fiz nada em casa, porque eu tava editando o vídeo, né, agora o vídeo tá salvando, e daqui a pouco eu vou upar no YouTube pra poder estar pra vocês aí no canal 6 horas. E aí, gente, tô no lererê aqui, né, então minha rotina também é essa, eu edito vídeos, gravo vídeos, eu trabalho de casa. Tomei café, aguei as plantas, almocei também o resto do ontem. E demora, gente, pra editar vídeos, porque tem que ter bastante atenção, cortar, né, colocar as músicas. Aqui no canal tem um vídeo de como eu edito, tá? Vou deixar na descrição pra quem quiser aprender. E quando o vídeo é muito longo, eu já fiquei mais de 3 horas editando. E deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, tá renderizando aqui o vídeo do aniversário do meu avô, tá? Quando vocês assistirem esse vídeo, esse daqui já vai estar no canal. Vou deixar salvando aqui o vídeo, aí ele apita, aí quando apitar eu corro aqui rapidinho, coloco no YouTube. E aí vou mostrar pra vocês a bagunça que tá essa casa, gente, porque eu não fiz nada. Realidade, então vem comigo. Então, ó, entrando aqui no quarto, tem essa baguncinha aqui, que são recebidos, que eu tenho que gravar vídeo pra vocês. Tem esses sacos aqui também, gente, ó, da Torra Torra, Lojas Mel, que eu fiz algumas comprinhas. Aí, se vocês quiserem, eu gravo pra vocês. Comenta aqui se vocês querem vídeo de comprinhas. Aí tem meu aspirador de pó, meu tapete que eu sacudi, dobrei aqui, porque eu vou passar um negocinho no chão, né? Um cheirinho. Tá bem limpinho também. Olha a situação da cama. Tem que esticar o lençol, forrar a cama, guardar essas roupas aqui, ó, que eu tirei do varal na parte da manhã. Tá um sol bem bonito, gente. Então a roupa secou rapidinho. Lavei ontem à noite, hoje de manhã já tava tudo seco. Tem meia ali jogada, realidade, né? Esse banheiro aqui, gente, ó, tá limpinho. Aí no outro tá precisando fazer a limpeza diária.
Vem pra cá, cadê a Pituca? Fechei a porta aqui pra ela não aprontar no banheiro. Aqui na cozinha também, gente, tem que limpar, organizar, ó, tem que guardar essas paçoquinhas que foi a nossa sobremesa hoje do almoço. Aí, aqui tem louça também, ó, gente, a pia tá cheia de louça pra lavar, porque nós almoçamos, o Éder tá de férias. Ele tá de férias, tá, gente? Só que hoje ele tá fazendo bico aqui na frente de casa. Então, ó, tem que lavar essa louça, guardar o restante da louça, limpar o fogão também, ó, que tá bem sujo, que eu esquentei o almoço, né? Passar um mop no chão também, que tá precisando. Vou limpar aqui a sala também. Aí, gente, o Éder veio, almoçou e voltou pro bico, tá? Bico, a gente fala aqui bico. Como é que vocês chamam aí? Às vezes a gente faz um serviço fora do nosso serviço. Sei lá como é que é isso aqui. A gente chama de bico. Tem que arrumar a mesa aqui. Vou ter que tirar esse negocinho aqui também. O Éder deixou o aspirador aqui em cima, que ele tava aspirando o carpete do carro. Ó, organizar tudo aqui, né, gente? Apareceu a Margarida! Apareceu a Margarida! Apareceu uma garida. Uma sala também. Tem uma meia jogada ali, ó, que ela pegou do Éder. Elas tiram todas as meias do tênis do Éder. Ó, e a Pituca tem que ter cuidado que ela fura todas as meias, né, Pituca? Né, Tutuzinho? Né, bonitona da mamãe? As plantas lá de cima e as amiocucas aqui da sala, eu aguei normalmente, tá, gente? Só essas daqui da bancada. E os cactos que eu usei o borrifador. Aqui tem água no borrifador. É ótimo você colocar água no borrifador. E sempre que tiver assim um dia de calor, você espirra assim nas plantinhas. Elas amam. Porque os vasos ali, gente, ó, são auto-irrigáveis, tá? Então já tem água ali no fundo. Aí é muito bom. Faz o teste aí na casa de vocês. Coloca água no borrifador e espirra assim, ó, nas folhinhas. E os cactos, eu só borrifei assim, água por cima, porque ontem eu já coloquei uma colher de sopa de água nos pequenininhos e 2 colheres de sopa de água nos maiores, né, nos vasinhos maiores. Teve uma bonita que perguntou se meus vasinhos são furados embaixo. Alguns são, ó, tem um furinho aqui embaixo, tá vendo? Os que não são, você tem que preparar, né, o vasinho para poder plantar a suculenta ou o cacto. O que que você faz? Coloca pedrinhas no fundo do vaso, depois coloca a terra. Eu gosto de colocar pedrinhas e carvão. Tem uma pedrinha também que é muito legal, gente, para colocar aquelas pedrinhas de argila. Elas são ótimas, porque na verdade, gente, isso aqui não é um vasinho, ó, é um negocinho de colocar sobremesa. Aí eu plantei. Nem essa xícara aqui, era uma xícara decorativa. Aí os que não tem furinhos, eu coloco pedrinhas no fundo, tá bom? Olha só esse daqui, ele tá querendo procurar o sol. Esse daqui tava lá na prateleira. Aí eu acho que tem um pouco sol ali e ele tava precisando de sol. Aí, ó, ele inclinou. Aí eu coloquei ele aqui pra ele voltar de novo, né, a forma normal dele. Olha como ele ficou engraçado. Tá quase deitado, tadinho. Day. You set my world on
just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. Agora eu vou passar um cheirinho no chão. Vou usar esse Ajax aqui, ó, 3 em 1. Esse é muito cheiroso, gente. É eucalipto e maçã verde, ó. É, eu só vou passar o mop 360 porque o chão já foi aspirado, tá? Eu deixei o robozinho. Eu sempre deixo o robozinho, gente, meu aspirador. Tem resenha dele aqui no canal. Ele é tudo de bom. Ajuda muito a minha vida de dona de casa. Eu sempre deixo ele aí pela casa, aspirando, depois eu só venho passar o mop. Aí ontem eu deixei ele aí trabalhando, né? Won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better. So much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. Quarto limpinho, ó, então chão super cheiroso e limpo, coloquei o tapete aqui, ó, recaminhei, tirei o pó também, aí, ó, coloquei esse jogo aqui de cama, não troquei o lençol de baixo, tá, gente, porque tava limpo, só troquei a colcha mesmo. Olha só que lindeza, coloquei esse pelego aqui, ó, pra combinar, eu gosto muito de pelego, gente, na decoração. Ficou lindo, gente, a cama, ó, com essa almofadinha aqui de nó. Eu coloquei o outro travesseiro ali, ó, na parte de trás pra dar um destaque, né? Só que o de trás até que tá legal, gente, ó. Ele é um travesseiro grande. Só que o da frente tá murcho, olha. Ficou sobrando ainda a fronha. Eu tenho que comprar uns travesseiros grandes pra poder decorar na cama, né, gente? Olha, muito murchinho. Mas dá pro gasto, né? Aí aqui na cadeira da penteadeira eu coloquei outro pelego branco, ó. Fica lindo, gente. Penteadeira também aqui, ó, limpinha, tirei todo o pó. Aí aqui eu mudei um pouquinho a decoração, coloquei essa bandejinha espelhada com esses casalzinhos de pombinhos. E lembra que eu mostrei pra vocês no recebidos do mês, gente, que eu ganhei da Pérolas e Artesanatos? Olha só, esse daqui é águas de lençóis, daqui a pouco eu vou espirrar, fica um cheirinho muito bom. Esse daqui tem o cheirinho de flor de cerejeira. E aqui também, ó, o difusor, olha só, vou até... Eita, baguncei, peraí. Pronto, pode se beijar de novo, queridos. Agora, ó, vamos virar aqui a varetinha pro quarto ficar cheiroso também. E eu achei que ficou lindo, gente, aqui, ó, decorando. Não ficou? Ó, tá linda a decoração da penteadeira, ó. E ficou muito bonito, sabe por quê? Olha só, combinou a florzinha daqui, ó, com o vaso. Tá lindo. Cada dia eu vou colocando mais coisinha aqui na penteadeira, mas é assim mesmo, né, gente? Vai mudando a decoração, tirando alguma coisinha, colocando outra, pra sempre ficar bonito.
As plantinhas estão aqui, ó, felizes porque já tomaram banho. Aguei elas, gente. Aí eu deixo escorrer, não deixo água no pratinho por causa do mosquito da dengue, né? Quando escorre bem, eu coloco elas aqui, né? Todas nos seus devidos lugares ali em cima, ó. Tá querendo botar ovo aí? Olha só, acabei de arrumar, tu já tá bagunçando minha cama, Pituca. Tu já tá bagunçando, Pituca, é fofinho? É fofinho? Parece a Mel, né, quando tá peluda, que tu ama ficar em cima dela, né? Né, Titinha? Como vocês viram, gente, o corredor já tá limpinho, agora eu vou fechar aqui a porta pra elas não aprontarem aqui no meu quarto. E vou fazer a limpeza diária no banheiro, vai ficar bem cheiroso. O outro lado eu já falei pra vocês, né? Já tá limpinho. Então vou fazer a limpeza aqui, gerando banheiro social. Had more of your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness... Ó, gente, aqui no banheiro eu vou usar esse super cândida, ó, limpador banheiro. Super eliminador de odores. É ótimo. Mais poder de limpeza. Eu tô usando um paninho, gente, que é ótimo. Eu compro esses paninhos, aí eles dá pra usar 5 vezes, ó. Aí depois é só você jogar fora, tá? Eu gosto muito. Daí, gente, ó, lavei bem o paninho. Aí eu vou passar aqui no espelho. Mas quando ele tá muito sujo, muito embaçado, eu passo vinagre, tá? Ó, vou passar no espelho assim e depois eu passo papel toalha. O banheiro tá tão cheiroso, gente. Eu amei esse super cândido. Então eu coloquei esses tapetinhos aqui. Aqui também. Parece que eu fiz uma faxina, gente. De tão cheiroso que tá. E só foi uma limpeza diária. Aí aqui, ó, bem bonitinho decorado. Coloquei essa toalha aqui também, ó. Aqui na pia, esses enfeitinhos que eu gosto muito. Vou virar a vareta aqui, ó. Esse cheirinho aqui é da Companhia da Terra. Nossa, gente, é muito bom. De capim-limão. É ótimo pra usar no banheiro, ó. Virei as varetinhas pra ficar bem cheiroso. Limpinho também, ó. A cuba, o espelho, ó. Eu aqui. E agora eu vou fechar aqui a porta. Agora, gente, vou limpar aqui a sala. Tirei o plástico, ó, da mesa, porque eu vou dar uma geralzinha nela também. Vou tirar o pó do cantinho do café. Passar o mop no chão. Tirar o pó da estante. Aqui do sofá... Eu só vou dar uma sacudida porque ontem eu limpei o sofá e coloquei essa manta que tá limpinha. Quem tá ali? Quem tá ali? Eu tô te vendo. Eu tô te vendo. Just how you feel. We were running out of time. Had a moment, then it died.
Gente, esse daqui, ó, é o aspirador robô, tá vendo? Tem a resenha dele aqui no canal. Ó, pra quem tem dúvida se ele limpa ou não, olha só, vou tirar o filtro aqui pra mostrar pra vocês. Ó, gente, o tanto de sujeira que ele pegou, tá vendo? Ó, eu deixei ele ontem trabalhando, olha só. Eu deixei ele na casa inteira, olha só o pé dele, como que tá as rodinhas, ó. Ele pega cabelo, gente, pelo que é uma beleza. Eu amo esse aspirador, olha só. Então você deixa aí ele trabalhando, vai fazendo as outras coisas, pode sair. Eu não deixo quando eu saio porque a Pituca e a Mel tem medo. Aí ela fica só em cima do sofá. Mas aí enquanto eu tô fazendo outras coisas, gente, tô editando vídeo, tô arrumando outros cômodos, eu vou deixando ele passando, ó. Então é top, o negócio tá cheio de sujeira, gente. Quem quiser saber mais sobre ele, eu vou deixar na descrição, tá? A resenha. Aí agora eu vou esvaziar aqui o filtro, lavar, colocar ele pra carregar, que ele descarregou. Quando ele para de trabalhar, descarrega, ele começa a pitar. Aí eu coloco ele pra carregar e depois ele tá na ativa de novo. Gente do céu, ai que triste, olha, quebrou uma xícara e os dois passarinhos, ai, já era, olha, quebrei tudo, fui tirar tudo de uma vez ali, eu nunca faço isso, eu sempre tiro um por um, só que hoje eu falei, eu vou tirar tudo de uma vez, que é mais rápido, né, mais prático, e aí, ó, fica a dica pra vocês, nem sempre, gente, o jeito mais rápido é o certo, olha que dó, ai... É melhor, né, gente, gastar mais um pouquinho do seu tempo do que fazer as coisas na pressa, querer ser rápida e acabar fazendo besteira. Nossa, tô muito triste. Meu casalzinho de pombinho, coisa mais linda, e essa xícara que eu gostava muito. A sorte é que não quebrou tudo, né? E aí eu lembrei de uma de uma vez da minha tia Rô. A gente tava lá no sítio, aí ela tava com pressa. Aí ela foi pegar todos os pratos de uma vez pra colocar na mesa pra gente almoçar. Gente, os pratos caíram tudo. Ela quebrou uns 20 pratos, só sobraram dois. Meu tio ficou, meu Deus, tu quebrou tudo! Já esqueci, tá? Não vou ficar triste. Tô catando aqui os cacos pras cachorras não comer. Não vou ficar triste por coisas materiais, gente. Depois eu coloco outro enfeite ali. Tem tanta coisa ruim pra gente se preocupar, né? Ficar triste por causa de uma xícara de dois pombinhos. Ai, eu coloco outro enfeite, outra decoração. É bom que muda um pouco. Agora, só na caixa que eu vou continuar a limpeza. Ó, gente, então ficou assim a decoração, só uma xícara, né, e eu tinha um pombo, né, aquele era um casal de passarinho que quebrou, aí eu tinha um pombinho aqui guardado, aí eu coloquei ele aqui, ó, mas ficou bonitinho também, ó.
tão bonitas. A sala tá bem limpa, olha só, o chão, ó, brilhando. Cantinho do café também limpo. Já tem futuco no tapete, né? Né, suas bagunceiras? Ó, tô bagunçando aí no tapete, ó. Aí aqui o sofá também, gente, ó, limpinho. Coloquei essa mantinha. Ali o cantinho das florzinhas. Gente, olha só. Quem lembra que no vídeo do tour aqui da minha casa eu falei que tinha morrido a plantinha, né? Aí, ó, brotou uma aqui e já nasceu. Olha só como tá linda. Ó, coisa mais linda. E esse daqui eram só essas duas quando eu comprei. Agora, ó, tem essa, essa e essa menorzinha aqui também. Aí eu coloquei as almofadinhas assim, né? Três pra lá, três pra cá, porque eu não tenho mais as poltronas. Agora eu deixei as almofadas todas no sofá, ali as prateleiras. Aqui, ó, a estante, né? O painel bem limpinho. Tirei o pó básico do dia a dia, tá, gente? Limpeza diária mesmo. Ah, coisiquinhas lindas! Olha, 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 olha. Uia! E essas duas aqui é o dia inteiro bagunçando. Quando não estão bagunçando, estão uma em cima da outra. A Pituca faz a mel de travesseiro. Ó. Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while, I was trying to pretend. Agora eu vou dar uma geral aqui na pia, né, gente? Esfregar com a buchinha, depois eu passar a escovinha assim, ó, no rejunte pra tirar toda a sujeira. Eu ganhei essas escovinhas aqui, eu mostrei pra vocês nos recebidos, do Clube de Blogueiras, né, Betanin. Gente, são ótimas. Essa daqui, ó, eu uso pra lavar a pia. Agora, bora limpar, vou pôr a Jax. Mas eu gosto muito de limpar com vinagre, gente. Aqui o vinagre acabou, tem que fazer compra do mês. To the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town, I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young, it doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. Yours. And you're taking me high. Ain't nobody like.
Terminei, graças ao meu bom Deus. Olha só, gente, ficou tudo limpinho. Tem uma panela ali de pressão, é porque eu tô cozinhando milho. Aí quando pegar pressão, eu deixo 20 minutinhos pra comer no café da tarde. Eu não tô com vontade de comer pão, não. Eu quero comer milho, que é mais saudável. Então, ó, os tapetinhos aqui. Ó, tudo limpinho. Ó, ali também limpinho. Chegou com pão e queijo. Café, coffee break. Ele vai comer pão e eu vou comer milho. Então, gente, ó, a pia ficou brilhando, ó, cheirosinha, limpinha, higienizada. Muito bom. Aí tem dias que eu deixo uma tampinha aqui na janela com desinfetante de citronela pra afastar as moscas. Vou mostrar aqui pra vocês o que o Éder comprou. A panela já começou a pegar pressão, ó. Aí eu conto 20 minutinhos. Ó, então tem pão, tem mussarela, queijo mussarela. Tem dois leites, esse frutti. Nossa, gente, fit fruit, esse chup-chup aqui é uma delícia. Muito bom, de morango. Ele comprou só pra mim, porque ele sabe que eu gosto de morango. Ó, então tem um plugados aqui, ó, uma bolacha. E o imitação do Yakult, leite fermentado. Aqui no mercado, aqui perto de casa, não tem Yakult. Aí eu sempre compro desse. Tem que fazer compras do mês. Ó, e a bonita aqui, ó, já começou a trabalhar, ó. Já tá na pressão. Voltei. Gente, o milho tava uma delícia. Eu gosto muito de milho com manteiga. Tudo de bom. Então eu vou finalizar o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aí bastante like, compartilha com as amigas. Muitas beijocas. Fiquem com Deus e tchau. Amo vocês.